Fala rapaziada, fala nós, começando aí mais um New deman Cast. Chegamos aí nosso podcast número 79 aí, quem diria, quem diria, estamos aí indo para cima aí e mantendo o nosso compromisso aí todas as semanas de estar aqui ao vivaço aqui com vocês, trazendo umas, nossos temas aqui legais, trocando uma ideia, fazendo uma interação aí mais próxima de vocês e fica um canal... Legal aí pra gente conversar, galera. Espero que vocês estejam bem aí. Espero que a semaninha esteja começando bem. Semaninha aí do, do dia dos namorados. E hoje vamos fazer um pequeno um mini especial Dia dos um Namorados. Mini aí. especial. Um mini especial, porque se fosse o especial, teria que ser o programa, o nosso grande, podcast é. inteiro. Ah, e nós vai ser uma parte do podcast, então vai ser um mini especial. Nosso tema principal hoje tem a ver com o dia dos namorados. E a gente não colocou aí no título quem estava sobre. Sobre, sobre pesquisa aqui estávamos não sabia exatamente qual tema que seria escolhido mas hoje vamos falar sobre as maiores loucuras já feitas por casais para que maravilha para a gente sair um pouco aí do tradicional trivial trivial que é falar sobre relacionamento ou falar sobre presentes vamos falar aí sobre as maiores loucuras que os casais já fizeram aí é, para o seu amado para o seu parceirinho Cremoso e cremosa. Ai, rapaziada. Mas é isso aí. Então, esse será o nosso tema principal. Terá o nosso quadro gostei, e eu caguei. Análise de estilo de João Vicente. E análise de barba Leonardo DiCaprio. E é isso aí. Então, vamos lá. Para a gente dar seguimento aí. Já agradecer a todos que estão aí já assistindo. Todos que estão nos assistindo. Vamos passar nossas informações. É de praxe. Que ajuda bastante a gente aí. E a gente não pode deixar de dá-las. Beleza, galera? Então... Solicitar aí para vocês que já curtam esse, esse podcast, comentem bastante aí. Qualquer dúvida é só chamar a gente no chat, se inscreva no canal ative as notificações. Todos os nossos podcasts eles estão formados de podcast em todas as plataformas, então é só você escolher a sua plataforma de preferência e nos ouvir no seu dia a dia aí, nos seus afazeres diários. Deixa lá e vai ouvindo a gente, vai fazendo as suas atividades. É, tem a nossa divulgação, nossos horários, todas as terças-feiras, 8h30. Este belo podcast aqui ao vivo. Pode chegar aqui no nosso canal que nós sempre estamos ao vivo. Tem nossos vídeos tradicionais aí que vocês já estão acostumados, de quintas e sábados. A gente fala aí sobre tudo sobre o universo masculino. Falamos de barba, cabelo, comportamento, lifestyle, moda masculina. E novidades, curiosidades, tudo que e está muito surgindo mais. aí para vocês ficarem ligados. É... E finalizando aqui, quer dizer, quase finalizando, nosso site www.newedman.com.br BR, que é o nosso site de produtos masculinos. Lá vocês podem encontrar os produtos das melhores marcas. O envio é super rápido, o site é muito fácil de você comprar e é um site de confiança para vocês comprar os seus produtos. Lá também vocês vão encontrar a nossa marca própria, que por enquanto está disponível já há algum tempo. Nossa pomada e o nosso elixir, que foram os primeiros produtos aí da nossa marca. Nosso elixir para crescer a barba e a pomada para dar aquele tapa legal no cabelo. Todo mundo que usa gosta bastante. E... Tem a pré-venda lá que está chegando aí aos seus momentos finais dos nossos produtos com 50% de desconto, que são os lançamentos aí da Neil de Men nesse ano, que é o shampoo de Barba, o balme para barba e o óleo para barba, e um sabonete íntimo masculino que está para sair, Ele está nos últimos detalhes para a gente conseguir enviar aí para a galera que já comprou, até agradecer a todo mundo que já comprou. E aí, pode ver que tem agora o nosso belo QR Code aqui, neste lado aqui. E você pode simplesmente apontar o seu celular aí, que você cairá direto no nosso site para a gente facilitar a sua vida. Então, só apontar o celular aí, vai ficar o podcast inteiro. E você pode ir lá e adquirir os seus produtos. Beleza? Então, e também tem outras formas aí de ajudar a gente, que é pelo Superchat, canal de membros, o Valeu aí agora que está disponível. Que é uma forma de, se você de, gosta do conteúdo, quer dar uma fortalecida aí para a gente melhorar aqui nossa infraestrutura, vocês podem aí é, estar nos ajudando. Beleza, galerinha. Então Vamos lá, agradecer a todos no chat, Paulo Ricardo Regin ali que estava de presente, Marinawa, Olé, é você mesmo, meu querido, eu, Tony sim. Gonçalves e todos mais. Então vamos lá, então vamos começar com a análise de estilo de João Vicente, que é um, apesar dele não estar namorando acho que no momento, é um grande namorador, um grande é um namorador, é um galanteador, é um galanteador, né? Galanteador. É um galanteador, sempre está pronto para um belo galanteio, sim, sim. né? Sempre com aquela sua conversa canhoteira. Canhoteira proposital. Proposital. Canhoteira envolvente. É, é o canhoteiro envolvente, né? Pra eu ficar tá... conversa com as mulheres que hoje em dia Isso, tá bonito, é, tá bonitinho, a galera gosta. tá É o Hugo Chaves é cool. envolvente. <laughs> muito bom. Sempre bom. Essa é mesmo. a técnica dele. A galera gosta. Então vamos lá, vamos para a primeira imagem de João Vicente. O seu estilo campestre. <risos> <risos> não é, eu confesso. É, eu que meio, meio mais. é quase que eu, que eu não, não acompanho muito ele assim sociais, Porém, eu uhum. vejo ele em alguns eventos, em programas e tal. Quase sempre eu vejo que ele tem uma pegadinha um pouquinho mais sobre ali. Ele tem estilo, mas é um estilo meio moderno ali, indo para alternativo, indo para uma pegada mais com bota também. Ele parece gostar bastante de Bota, umas peças mais tradicionais. Vamos ver se é isso mesmo. Já nesse começo, obviamente, ele tá numa, numa campanha aí, né? Num, num, uma campanha que ele fez, algumas fotos que ele acabou tirando. É, porém aqui ele tá nessa pegada meio modernona, meio um esporte fino desconstruída, vamos dizer assim, né? Não tem muito como classificar essa roupa, mas basicamente ele tá com uma calça que é jeans, né? Calça jeans tradicional, um pouquinho mais skinny ali, tá pode estar bem apertado ao corpo, até mesmo ali na panturrilha tá bem marcando a panturrilha dele, e ele tá com uma camisa de botão bem mais aberta, parece que tá sendo um pouco mais leve, né? Então tá tanto aberto os botões principais ali em cima. É, tão aberta, mostrando mais o peitoral, quanto tá um pouquinho mais largo, com um tecido com um pouco mais de movimento, e me parece que ele tá com um sapato aqui, não um sapatinho de camurça, não é? Não consigo é, exatamente. ver. Exatamente. É, então. Então, basicamente isso. Então, ele é meio que tá com um esporte fino, que é, seria se ele tivesse é, com a camisa um pouco mais certinha, tradicional, seria um esporte fino, não uma calça jeans, uma camisa social junto com, com um sapato ali diferente, também bem tradicionalzão, né, Na, não é nada que passa casualidade, só que aí é, como ele está com essa pegada um pouco mais solto na camisa ele acabou dando uma certa casualidade no esporte fino então é uma boa dica eu acho que que está interessante claro que eu não sei é, em que ambientes esse tipo de estilo acabaria entrando né porque como eu falei aqui ele tá, parece que numa campanha tal tá? numa foto num ambiente específico mas trazendo para o dia a dia eu não sei se ele andasse por exemplo na rua com uma roupa dessa é caminhos ele entraria porque com certeza num é, caminhos com o esporte fino por exemplo entraria né que são pegadas um pouquinho mais formais um formal com casualidade com atitude ele não entraria aqui, eu acho que ele estaria casual demais mostrando muito peito uma coisa muito larga meio desleixada, entre aspas e também talvez com a pegada bem casual ele estaria é, formal demais também entre aspas porém eu acho que talvez para um dia a dia para ir num bar e tal acho que não tem problema nenhum mas é uma boa dica talvez para você Quer é dar uma modernizada ali no seu esporte fino, é interessante você fazer isso. Você vai manter as peças clássicas, mas vamos dizer assim, dar uma ressignificada através do ajuste da peça. Isso aí, rapaziada. Mas enfim, apesar de ser uma campanha, esse aqui eu acho que é, um, é, um, é uma pegada que ele usa bastante. Aqui também é uma mais uma campanha, uma roupa diferente. Lançou aí um sapato maravilhoso. Aí, uma... nossa, nossa, Falta uma ali que tá na. Entre aspas, é brincando, né? Falta o, o Cronzelo pra fora ali, que tá bem na né? moda, bem é, então aqui novamente, com certeza, por uma outra campanha que ele fez, e novamente ele tá com a pegada ali meio. É assim, um, um, um moderno, meio clássico, então não chega a ser um esporte fino, propriamente dito, porque você vê que a maioria das peças são peças casuais, então uma camisa lisa branca, uma calça. E tal, só que a forma que ele utiliza, os ajustes que ele utiliza, como ele compõe ali tudo, você vê que ele está querendo puxar por uma coisa um pouco mais comportada. Então é um moderno ali, mais comportado, vamos dizer assim. Eu acho legal esse estilo, não, não é o meu, mas esse aqui já é um estilo que me agrada bastante, porque você consegue sim, com ele, permear ali, talvez ele é bem coringa para você, por exemplo, conseguir sair para uma parada casual. E também você consegue, por exemplo, até trabalhar com esse tipo de estilo, talvez. Por cima aí do, dessa camisa branca e colocar alguma jaqueta, uma jaqueta de couro, uma jaqueta de jeans ou até um paletó mesmo, se quiser realmente para um esporte fino mais fechado, você consegue tranquilamente. Mas só nessa pegada que ele está fazendo, eu gostei bastante, porque dá essa mescla, né? Então, como, como a gente falou, ele tá numa pegada que é comportada, mas com peças casuais. Então você vê que a camisa tá. Ela é. Tem um. Ela é lisa, mais basicona, ele tem um detalhezinho. Que, é, que parece que tá meio virado um pouquinho, né? Ou, ou a manga um pouquinho mais solta, vamos dizer assim. Não tá virado não, tá um pouquinho mais solta. Como ele falou, a calça tá naquela pegada que ele dobrou a barra, né? Tem calças que já são feitas para ficar um pouquinho mais curta, mas tem outras que você pode adaptar tranquilamente. Se ela tiver um ajuste correto, um pouquinho mais justo, e não for muito comprida, para você não ter que dar muita dobra, você consegue tranquilamente, numa calça sua, fazer essa pegada de dar uma dobradinha ali. E aparece o tornozelo que realmente tá bem alto, e aí ele colocou um sapato social. Talvez se ele colocasse um tênis mais basicão, assim, um sneaker branco baixo e tal, ele conseguiria trazer uma casualidade ainda maior para esse estilo dele. E aí daria uma métrica um pouquinho melhor, na minha opinião. Com um sapato, que já denota algo realmente bem mais ali comportado, como eu disse, puxando um pouquinho para o esporte fino. Mas ficou bem legal. E note também que ele quis salientar bastante o cinto, então ele fez uma técnica que. O famoso há um tempinho atrás aí, talvez uns 5, 10 anos, que a galera gostava de usar bastante, que é colocar uma, uma parte da camisa para dentro, outra para fora e tal. Ele fez basicamente isso e ficou estiloso também. Então também é um detalhe mostrar o cinto e fazer essa pegadinha de uma dobra ali, colocar um pouquinho para dentro da calça só para dar um certo movimento e conseguir mostrar o cinto. Então para mim também tá, tá, tá bem estiloso, é, um, é, uma, é uma pegada simples. Ele também utilizou cores simples, né? escuro e branco, só cores neutras, preto e branco. Então realmente... É uma boa dica aí pra você que tá afim de... É, não quer uma coisa super casual, mas também não quer uma coisa tão tradicional como um esporte fino. Um formal também. E aí fica bastante curinho. aí, galera. Terceira inspiração aí. Que é uma coisa que eu no Rio de Janeiro é muito comum, mas que eu não gosto muito. Que é o chinelo com jeans. Ele usa bastante, porque eu achei várias imagens dele assim. É, então, mas o pessoal no Rio de Janeiro, ele é carioca, muita gente acaba utilizando bastante isso, né? Não, no Rio de Janeiro, eu, eu a galera muita, usa bastante. É, eu vejo muita gente no Rio de Janeiro utilizar por ser talvez calor ou ter essa cultura de estar sempre de chinelo, sempre de alguma coisa mais solta. É, muita gente acaba utilizando. Eu também, particularmente, não gosto. Eu acho que não fica muito estiloso. Na verdade, isso que me incomoda, se assim, não é nem o chinelo em si, mas é o chinelo com a calça, tá ligado? Porque o chinelo, num ambiente como pra, o Rio mesmo é, uma coisa mais calor, mais praiana ali e tal, é, tudo bem você tá sempre de chinelo ou tá com algum, uma, um, algum calçado, vamos dizer assim, mais aberto. Mas quando você coloca uma calça jeans e coloca o chinelo, cara, não. Um... É a mesma coisa que você colocar, por exemplo, um paletó e uma camisa social junto com uma calça de moletom, por exemplo. Tipo, é uma coisa é muito casual porque você está usando em cima. Então, eu acho que a calça jeans, mais que obviamente não é algo formal, para o chinelo a calça jeans é super formal. Então, realmente parece que não combina muito. Então, não me agrada. O estilo em si, você vê que ele colocou uma calça mais escura e eu usou um pouquinho na parte de cima. Vai colocando uma camisa de botão um pouquinho mais solta, colorida, né? Um laranjão ali estampado. Cara, tá super estiloso. Porque realmente, como a gente sempre fala aqui, a camisa de botão ela já é uma parada que veio para ficar. E em ambientes mais praianos, mais soltos e tal. Ela é uma pegada que fica muito estilosa. E realmente tem que ser usada assim, um pouquinho mais solta. Pode abrir um pouquinho de botão mesmo ali como ele abriu, tá legal. Fica crichou nos acessórios também. Você vê que ele tá com relógio, tá com anel, tá com outras pulseiras também ali do todo da. Do, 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 do braço também, tá com, com, com colar, então ele caprichou bem também nos acessórios, que fica bem interessante. É, o preto com laranja ficou bem legal, a estampa também é preta, então acaba combinando, não sai tanto, então chamou a atenção de uma maneira positiva, só que aí realmente ele deu uma cagada no chinelo. Se ele tivesse só com tênis básico ali, preto ou branco, é, já estaria legal e realmente ficaria bem estiloso. É, então, eu acho que tá tudo certo aí, só realmente é pontuar aí a questão do, do chinelo, que sai um pouco, mas é um estilo que realmente no Rio de Janeiro é era Bastante uso. comum, né? De novo, aquele com chinelo aqui você vai achar pior ainda com certeza porque ele está com uma roupa ali meio social, peças sociais, não é aquele esporte mais forte fino, pode. mas com o um chinelinho ali que ele ele gosta, viu? Ele gosta desse estilo aí, viu? Ele Sim. Gosta. Mas aqui novamente parece que ele tá num algum tipo de campanha, né? Eu acho. Não, pode ser um estilo de campanha, mas é uma roupa que ele usa, é. entendeu? Ele não tá fazendo uma campanha de roupa, parece. De uma marca específica. Eu acho que ele tá fazendo uma campanha e é um estilo que ele, ele usa, porque eu realmente vi várias, várias fotos dele, até fotos fotos casuais, ele de várias vezes ele usa calça com chinelos. É, então, novamente, aqui o estilo dele tirando o chinelo tá bem legal, na verdade. Ele gosta de utilizar bastante acessório. Você vê ele no braço, ele tá cheio de pulseira. E várias vezes que eu realmente ouvi ele, ele gosta dessa pegada mais de couro, mais de corda, não é mais, não é do cara do metal. Ali que gosta de prata, de ouro ou de alguma coisa preta Ele sempre tá com algum material de couro ali, mais marrom Você vê que também até a roupa dele quase sempre combina com isso Muita vezes ele tá de bota, por exemplo Ou ele tá com uma peça com uma coloração um pouco mais clara Ou com um tecido um pouco diferente ali Que acaba chamando um pouquinho mais Ou indo melhor realmente com acessórios de couro é, e aí você vê que ele tá com uma pegada, como eu falei, um pouco mais clara, é, com uma calça mais clara, um paletó mais, mais claro, quase um off-white ali, só a camisa que é um verde mais musgo, mas você vê que como tá tudo é, uma composição mais neutra, o verde musgo também até que chega a ser uma cor quase neutra também, é, só foi, só foi dar uma destacadinha ali embaixo do paletó, então realmente ele tá muito estiloso novamente. Se nesse caso ele tivesse também com um tênis branco, ou até com um tênis mais clássico mesmo, porque já que ele tá com uma pegada meio esporte fino, assim, um esporte fino casual, mas um, um pouco mais moderno, ele poderia estar tá com um, um sapato mais social, ou um tênis mais, um pouquinho mais comportadinho ali, ou um mocassinha até. Um mocassim nesse estilo, por exemplo, mas que eu não gosto tanto do, do, desse calçado, o um mocassinha aqui também entraria muito bem. Mas aí, novamente, ele tá com um chinelo, e na minha opinião, realmente. Quebra muito ali o estilo que ele tá fazendo, então, novamente, tá no esporte fino, tá com paletó, tá com uma calça jeans, tá com toda uma composição da hora ali, que por mais que esteja casual, ainda assim são peças tradicionais, como paletó e tudo mais, é, a, a, acho que o chinelo é casual demais para todo o resto da composição, entendeu? É isso aí, galera. Vamos para a última, para finalizar. Aqui é bem, bem por fora, aí realmente é que ele tá numa premiação, então ele sempre tenta. Trazer vários estilos diferentes que a pessoa já usou. Mas aqui realmente é um estilo mais... É, mais de evento e tal. Então ele tá com terno. É, aqui ele tá com, com um social quase, quase completo. E é uma boa dica para você. Eu acho que, que é legal querer. as cores. Aí é, então, que ele mandou tá um aí, branco, um né, tradicional uma, o preto, ali. azul marinho. Que a galera costuma utilizar aí. É, ainda assim tá uma pegada mais neutra. Mas como é uma cor super clara. Um terno e tal. Ele tá meio que um off-white ali. Como... É, eu já falei aqui outras vezes o off white está bem na moda que é você se vestir com cores que são quase branco né então são da paleta do branco então é bege é, vários tons ali que quase chega no branco alguns chegam outros não é, e está muito na moda né um estilo monocromático de branco então está bem alto está muito estiloso realmente para você que quer sair um pouquinho do básico é, mas quer continuar com a pegada mais tradicional, com todas as peças, né? que você poderia, por exemplo, trocar alguma peça, como eu falo às vezes, de trocar o sapato social por um sneaker, trocar a camisa de baixo por uma camisa lisa, ou alguma outra peça que é um pouco mais casual para dar essa quebrada. Se você não quer, ou você não pode, porque o evento acaba pedindo isso, é uma boa técnica também você trocar um pouco a cor ali do seu, do seu terno, que vai chamar mais atenção. Você vê que o ajuste também está muito correto o terno dele. Esse é um ajuste muito legal, não é um ajuste super skin, super super em V, mas você vê que realmente tá tudo certinho, ó. A, a manga tá acabando certinho no pulso dele, o ombro também tá na costura perfeita. Você vê que não tem nada sobrando, não tá nada super de dimocó ali que sobra muito pano. Então realmente tá tá na medida, esse seria uma boa dica para você que quer usar um terno aí quase que completo, com bom ajuste. É isso aí, galera. Então finalizando aí, realmente eu acho que a única coisa que faltou aqui do estilo que ele usa bastante, que até você pontuou, é realmente a questão bota, da né? bota, né? É. Quando eu já vi ele, eu acho que a gente pegou, a gente foi aqui muito pro. Do, desse terno e o outro, uma pegada que ele tá bem mais casual. Estilos mais casuais, realmente eu acho que praticamente pega aqueles estilos que ele usou, o chinelo, e geralmente ele geralmente usa a bota junto em vez do chinelo. Talvez quando ele tá mais casual, de boa, aí ele. É, eu já vi ele usar bastante. É, por eu exemplo, eu já vi, eu tá... é. programas lá que ele faz o GNT, ele sempre Sim, tá de bota. É, então. Ele gosta de tipo, calças mais escuras, às vezes uma camisa Henley, por exemplo, também meio preta. Ele coloca esses acessórios todos de couro e quase sempre tem alguma bota também. Então, é um, também um estilo padrão dele. Justamente, galera. Então, finalizamos aí o análise de estilo de João Vicente, um namorador. Né? Para fazer, né? Dia dos namorados. Tinha então, que botar sim. um namorador. Tinha que ser um galã. Um galã. galã. Um galã. É evidente. Agradecer, Toninho Gonçalves, que deixou... Chamou com 20, chamou com 20 aí no nosso super chat fortalecendo aí o nosso trabalho e ajudando bastante. Também, antes da gente começar aí o nosso próximo quadro com análise de barba, solicitar que você, se estiver assistindo a gente aí, tenha aquela bela curtidinha que não vai te matar e vai ajudar a gente bastante. Beleza, galera? Então vamos lá. Análise de barba com o Leonardo DiCaprio e diferente de outros nossos últimos podcasts, quer dizer, de todos os outros podcasts. Essa vez temos duas imagens da barba de do, do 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 Leonardo DiCaprio, porque uma ela é muito específica e aí teve uma que e aí teve uma outra para fazer um contraponto aí, então acho que vai ser interessante pra gente falar. O primeiro aqui, ó, é realmente eu acho que de um de um personagem que ele fez, não lembro, não me recordo, se não me engano, parece o personagem do Django. Não me engano. Mas ele também já usou essa barba outras vezes, até tinha no dia a dia tinha fotos também dele usando ela. Então acredito que seja Perto do mesmo, do mesmo período, que é uma Van Dyke aí, né? É, um Van Dyke. É, essa barba dele é bem legal. É, para, é, ela é diferente, ela, assim, ela não é usual normalmente, porque a galera acaba, é, hoje em dia, não focando tanto na num cavanhaque, só ele. Como o Mandjá falou é, várias vezes aqui tá bastante em alta você focar no seu cavanhaque, dá um volume legal para ele, mas eu não vejo muita gente na rua deixando só o cavanhaque ou ele sendo o protagonista. Está bastante em alta isso. Justamente as duas coisas estão bem em alta, tanto você marcar bem a sua mandíbula como tá aqui também, ele tá com a mandíbula toda desenhada, quanto também você dá esse volume no seu queixo, no seu cavanhaque nesse caso é, já que ele não tem ao que parece aqui a gente pode ver na próxima foto daqui a pouco ele parece não ter muita barba na região da bochecha na parte de cima então é uma boa dica para você que tem muita falha é, nessa região mas tem a parte de baixo que é até mais comum né o mais comum você ter essa parte de baixo que você ter bastante volume na bochecha é você fazer isso que você consegue Dá essa marcada na sua mandíbula, você consegue dar uma aumentada um pouquinho ali no seu rosto, consegue talvez deixar um pouquinho mais quadrada. E aí, normalmente, no queixo a pessoa também já tem um pouco mais de volume, e você deixar esse volume mais no queixo, um pouquinho maior, que também isso vai acabar estendendo um pouco o seu rosto. Se você tem o seu rosto um pouquinho mais achatado ou um pouquinho mais redondo, você marcar a linha aqui deixando ela mais quadrada e ainda estender um pouquinho com o queixo, ele vai acabar esticando um pouco mais também não vai dar essa impressão que é tão redondo e tão achatado. Então realmente é uma boa dica tanto para você que tem pouca barba, né, nessa região do, do meio aqui, quanto para você que tem o rosto mais achatado ou redondo. Exatamente, eu acho que é bem interessante essa barba, exatamente porque o Leonardo DiCaprio ele tem a barba muito falhada e realmente na região da bochecha ele praticamente não, não tem, tem nada, barba. Né? Então realmente esse tipo de barba que sempre que ela tá mais embaixo ou no queixo funciona muito. Então pode ver, aqui a barba dele ficou legal porque exatamente no lugar que esse estilo tem que ter volume, tem que ter barba, ele tem. Então parece até que ele nem tem farpa, podia achar que ele realmente os outros lugares ele foi Sim. tinha tirado com navalha e tal, mas não. Então é bem interessante. A segunda imagem que é interessante, exatamente para mostrar um antes e um depois dele com barba ou sem barba. Aqui realmente ele sem barba tá muito melhor do que com barba, porque ele tá numa ele tá normal, ele tá no dia a dia, e outro ele tá num filme, né? Que tem toda uma, uma produção e sim, tal. Sim. Mas eu queria mais mostrar, pra mostrar a barba dele como é que fica mais no natural. Pode ver que, mesmo ele com uma barba mais ao natural, praticamente ele não tem pelo nenhum na região da bochecha. Então, esses estilos, assim, com, com volume embaixo, é, é, é muito bom e fica perfeito nesse tipo de barba e dá pra dar um efeito legal, tá vendo? É, é um efeito legal. Se você tiver um volume no queixo, como ele tem aqui, porque você consegue... O queixo, na verdade, é o principal ponto para você conseguir alongar um pouco o teu, teu rosto. Então, só a, a, o queixo maior, mais volumoso, mais extenso ali, ele já dá essa impressão de muito diferente porque ele muda bastante o formato do seu rosto. Então, realmente, se você conseguir ali deixar uma barba cerrada ou como a gente falou naquele outro exemplo, aqui mesmo como ele tá com o queixo, com a mandíbula também um pouquinho maior, já vai mudar bastante aí. Você vê que é, ele tem o rosto até um pouco redondo. Aqui depende muito de como que ele está, questão de peso, né? Normalmente, eu, ele às vezes, ele emagrece um pouco mais. Ele fica com a, a mandíbula mais marcada. Mas acho que, num peso normal dele, ele tem o rosto mais falando. Até como ele tá, você vê que. Mesmo com a, com, a, com a barba na foto da direita aí que ele, tá, que ele tá, ele não tá tão magro. Então você vê que ele tem o, Ele fica com o rosto bem redondo. É, mas ele tem um a, rosto mais aí, É, então. E aí cara. a barba acaba ajudando com isso também. Como eu falei, tanto para marcar e deixar ela mais quadrada, quanto alongar um pouco, porque normalmente o não tem a aparência, de ser um, que você é um pouco achatado. Então, quando você deixa um, a, o queixo um pouquinho mais longo, ele também acaba alongando aí o resto. Exatamente, galera. Então finalizamos a análise de barba aí do Leonardo DiCaprio estilos interessantes, sempre tentando trazer aí. É a verdade é que esse quadro aqui é mais para mostrar para vocês que é possível ter vários tipos de barba, dependendo aí do da característica da sua barba, né? Não precisa de achar que só pessoas com barbas muito, cheias, muito volumosas, que conseguem usar esse estilo. Estilos de barba. Pode ver que a gente já passou para quem tem barba falhada, estilos mais curtos, mais longos, alguns mais desenhados, menos desenhados. Então é, é bem interessante. Beleza, então vamos lá, galera. Então vamos lá. Tema principal, começando aqui, que são as maiores loucuras feitas por casal. Esse é o nosso quadro que nós colocamos aqui. Exatamente para o nosso grande dia dos namorados, que acontecerá no dia 12, no próximo dia 12, para todos os casais apaixonados. Vamos lá, e maior... Não, também. Sim. Se for o um cara que não está apaixonado, se a pessoa não fizer, aí ele vai acabar com a relação dele. Porque já está tá meio azedo já. Já está meio, tá meio Meio Se é, o cara não fazer é... nada, eu a minha não fazer nada, aí ferrou. Aí, no, no ano que vem a gente pode fazer. Se você está é, chegando no dia dos você não tem namorado, o que fazer para arrumar um namorado? Se você quiser. Ou como se divertir sozinho. Mas aí não tem que ser outro dia, né? <laughs> não tem que ser o dia é. dos namorados, isso aí, né? Não é. Aí, aí pode pegar, fazer pegar a semana. temática. Então, aí na semana depois, o Dias do Moro, você vai ah, como, como ser... Ficar tranquilo sozinho. Então, beleza, galera. Então, vamos lá. Maiores loucuras feitas por casal. Primeiro, dirigir 100km de madrugada só para ver o seu amor. Isso aqui é bem... Fofo, mas... É... Fofo, mas é corriqueiro, corriqueiro né? Corriqueiro, corriqueiro. Pô, é o amor... Fácil. É aquele amor à distância. Poxa, sem é, é cá aquele... na madrugada... Sem na madrugada dá pra encarar tranquilo. É ah, uma horinha, né? Uma não. hora e meia no máximo. Sem cada? Né? Tranquilo, né? Uma hora e meia no máximo você Então chega começamos de aqui de leve. Então, maiores loucuras é uma loucurinha. É uma loucurinha. Loucurinha. É, loucurinha. Esse aqui a pessoa tem que ficar meio desconfiada, tem que fazer é... um algo a mais tem que dar uma incrementada. Eu saí do, do Amazonas para chegar no Santa Catarina, Muito e já aí outra coisa Eu... agora. É, pô, a pessoa fazer uma viagem é. lá para Hong Kong é. e... e a pessoa do outro dia tá lá, tá ligado? Exato. Porra, aí O sim. cara ficar 30 horas no avião para é. chegar na data correta, porra. Gasta uma bafa, É isso. Vamos lá, próximo. Tem até nome da criança. O russo Alexei Bikov. É muito russo. Tipo, Alexei é muito russo. Alexei é um bom nome, Alexei. <laughs> é, é muito <laughs> Alexei é. Bikov. Tipo, Sergei. <laughs> Contratou uma equipe de filmagem para ensinar um acidente de carro no qual ele acabava morto. Que isso. Sua namorada foi até o local onde encontrou a cena, entre aspas. Quando ele, consegui quando ele conseguiu a reação que esperava. Deve ser de horror, né? É, imagino de desespero eu. Desespero completo. Levantou-se do chão. Olhou para os olhos da amada. E a pediu em casamento. Meu Deus. Foi do. Da tragédia. É. Para o casamento. Eu precisava, ah, não precisava, acho que. Aí, aí eu já morte. Não, aí eu, aí eu já discordo. A pessoa poderia ter morrido. A pessoa poderia ter dado um. Não, eu já discordo. Porque, é, também, Imaginem o abalo emocional que ele janela para ela dizer o sim. Para ela dizer o sim. Ah, Foi mais um alívio A pessoa É, então, imagina Maior de alívio Imagina A pessoa saiu de Mesmo se tava meio ruim No relacionamento Pô, a pessoa que você convive A vida inteira a... Até a pessoa tava pensando Em terminar Ela vê o namorado dela Morto Ela tá <laughs> O caos emocionalmente Aí é. o cara chega Ela fica feliz O cara que tá vindo O cara perde em um casamento é uma... Ela não tá Na condição emocional Pra falar ela sim ou não Ela emocional Meio Ela não tá na condição O cara achou Que a pessoa ia dizer não Verdade, é Eu tô então, falando Ele, ele, ele meio... quase obrigou Ela a dizer sim é impossível num, num ambiente desse ela falar ela fala não pra ele. É, o Alexei é bem danadinho, velho. Alexei, Alexei, não gostei de você não, Alexei. O Muito número... abuso, <laughs> aquele leão, Seu abuso <laughs> machista. Caramba, o cara fez uma... Foi psicológico, não né? é que a gente fala? É... Ah, não sei, alguma coisa psicológica tem. Esqueci, é. Esqueci, pressão um psicológica, é. assim. alguma coisa parecida aí. Terceiro. Temos nove, hein, só pra... Uma norte-americana tatuou o nome completo do namorado em seus lábios. lábios vaginais. Vaginais? É, por isso que eu não... acho que lábios. Que isso. O YouTube de vai, vai derrubar. Gente. Não, ainda gritei ainda. <laughs> o cara gritou. Vaginais! <laughs> é, nem preciso falar que foi uma das histórias que não teve final feliz, né? Sim. Claro. Eles terminaram e ela teve que remover a tatuagem. Meu Deus. Das suas ah. regiões íntimas. Não, você já era péssima aquela moda que virou não, de A tatuagem, tatuagem já é complicou. Lembra que tem uma moda de. É porque fica por dentro, é só tatuar né? a parte de é, dentro teve... aqui do negócio. Mas ela quis ir mais. Ela falou: não, não vou lá. Não, não, lado, é. eu vou no outro lábio. É no outro labião ali. Então, que, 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 cara, é, isso é uma coisa que eu acho um absurdo, cara. Sério, se você tá, Se sua namorada vai lá e falar, tatuei o meu. o meu, seu nome. Eu já fico, não, não, não. Por quê? Ela vai te mostrar onde ela tatuou é um desgosto. Pra que você fez isso? Que que o vai... que, que você vai... Eu vou ficar o cara... cara de nada, né? É, tipo... <laughs> que merda que você... Por que você fez isso, cara? Não <laughs> você estragar o seu Não, corpo, é... Você não vai nem ver, não vai... Você não, não vai ficar vai lá... faz Procurar. Sentido. Não vai... Deixa eu achar onde... <laughs> Todo <risos> dia. Ah, deixa eu ver aqui onde é. tá. Porra, pelo amor de Deus, é, eu, não, noção, demais, é, isso, é demais, é demais, é demais Pra mim é demais os Me Olha coisas, coisas complicadas Terrible, hein? Né? Coisas complicadas, viu? Quatro, maiores loucuras feitas por casal Aqui não tem o nome da pessoa Mas tá escrito, ela se vestiu de princesa Da Disney, Cinderela uhum. E foi virar senhor no aeroporto Com uma placa escrito Príncipe, fofinho Não foi uma loucura isso? Acabou a história? Não é isso não, aí vocês tão... Eu não sei quem, quem te mandou isso aí, mas ó foi uma grande loucura. Não, é loucura. Só porque a pessoa botou uma fantasia pra da Disney... Só que ela pagou um microzinho na... ah, no aeroporto é uma grande loucura. Que doideira, hein? Porra. Que doideira. Prestar essa vergonha o preço é, do dia. É. dia. fazer de Shrek, vou lá. Minha Fiona, porra. Não, é não, não, bosta, não, bosta. não. não não Foi uma loucurinha, não, não. né? Péssimo você fez isso aí. Péssimo. Vamos ruim. para cinco Vamos ver se isso aqui vai... A namorada que estava estudando nos Estados Unidos... Terminou com o Cidadão hum. em uma sexta-feira à noite. Triste. Sábado de manhã, ele vendeu o carro usado em Não. uma concessionária que Não. comprou o carro à vista. E ele comprou uma passagem Não. para o mesmo dia para os Estados Unidos para reatar o amor. E... O namoro. Mas. Deu certo. Ah. Deu certo. Menos mal, né? Deu certo. Menos mal. Deu certo. Aí a questão é. Espero que tenha valido a pena Não. a venda do carro, viu, bichão? <laughs> é. O cara vendeu o carro só pra passar passagem. Bom que deu certo. Que se tivesse dado errado. Não, que o... otário que ele seria. Aí, o... aí o outro dia dele ia ser difícil, viu? Outro dia que ele voltando, tá ligado? É. Voltando e falando, puta. Galera, não, não tem é. mais meu carro. Não eu precisa. Um bate-volta nos Estados Unidos. Não precisava disso. Não, não precisava não. disso. Mas foi uma loucura, temos que confessar. Então, parabéns, cara. Muito, muito boa sua loucura. Eu, não, eu faria? Com certeza não faria. Mas. É. Deu certo. Deu Bom certo. que deu certo. Deu Histórias certo. que deram certo. Espero também. que você tenha continuado com ela, porque vai que daqui depois alguns meses ela termina de novo. Você vai ter mais dinheiro pra ir lá de novo. Então, né? Deu certo até, que, até quando, né? É. Sexto. Era a primeira noite de casal de meninos casados. Foram para a casa de um deles que estava liberado, pois os pais estavam viajando. Porém, tem umas coisas que eu nem li, né? Então pode vir um absurdo. Que isso, que isso? Pode vir um absurdo. Eu não li, eu não li com, com muita atenção. Eu li meio <laughs> aquela, aquela leitura dinâmica. Leitura rápida. Você conhece a leitura Sim, dinâmica? Conhece. Você vai só no... O cara vai só começar na... a contar a história aqui. Ah, é... Aí vai vir a a pouco pouco uma um pouco o YouTube vai cair a live. É... É... é, meu filho é Era a primeira noite de casal de meninos. É. Foram pra casa. Era a primeira noite de casal deles. Acho que era a primeira noite que eles iam fazer um... Não, por é. tá. um a... não sabe, véio. foram para a casa de um deles que estava liberado. É isso. Pois o pai estava viajando, porém os pais chegaram antes. Opa. Só deu tempo do namorado dele correndo, pelado para a sacada. Ah é, tô te falando. E ali ele ficou por cinco horas até os pais. <laughs> o problema é que isso aconteceu em julho, na noite mais fria do ano. Mas foi uma loucura, uma loucura sem querer. Uma loucura sem querer é uma loucura. É. É. Não é. Não concordei também com essa. Isso é, isso ele se fudeu, é, deu errado. A gente tá falando de uma loucura de Deus desnamorado. Quer uma, uma loucura. Coisa de amor. Uma... Exato. Não é uma loucura do gradino. Por pô. exemplo, pular ah, de... <laughs> de paraquedas e abrir a faixa. Não, eu te amo. Não sei de Você faria isso, cara? Pular de paraquedas e abrir a faixa, eu te amo. Eu meu faria, amor. mas eu, eu, eu pintaria no meu peito. Né? E eu, aí eu abria no meio do sem caminho. Cam eu abria, ah, assim. já sem camisa. Já ia sem camisa já. Aí ia... é ficar cachorro, cachorro, cachorro. show. É, Fica show. Isso é, é show. Não, Tem um negócio desse tipo. Ah, isso pô. eu não gostei. Porque realmente isso é uma, só uma história de uma. Faz uma, de uma, uma foda bem fazer é, uma puta surpresa é, bem não, elaborada. Fazer uma puta surpresa bem elaborada. negócio. Não tipo do Iê. Yeah, Yee. Yeah. É, <laughs> da carroça. Tipo, da carroça, Vini de príncipe, tudo uma cagada. <laughs> Deu errado. Deu errado. É, hein, esse não gostou. Achei que não foi uma loucura, não. Você só se ferrou mesmo, meu querido. Vamos lá, próximo. Pera. Feriado prolongado. Aniversário de casamento e o maridão, maridão. Quando começa o maridão, quando o cara vira o maridão. Não é, aí, fala maridão, né? Aí Fudeu. Era feriado prolongado. Era feriado prolongado, aniversário de casamento, e o maridão quis fazer uma surpresa. Vendou os olhos dela. Pegaram um táxi Muito e bom. disse que ia levá-la para um jantar em um lugar especial. Chegaram no aeroporto internacional de Guarulhos, tirou a venda e disse. Vamos jantar em Paris? Ó, oh, isso é uma puta Nossa. loucura. Isso é uma puta Não, loucura. Aí, cara, isso, isso é uma puta cara, loucura. Isso que é maravilhoso. É que coisa linda, que coisa velho. Coisa Pô, linda. a pessoa chama a pessoa pra jantar Finesi, e do é, nada eles né? chamam a pessoa pra jantar em Paris, velho. Olha que maravilhoso ali. É sensacional. É pois para você fazer nesse Dia dos Namorados. É poesia. Compra a passagem agora que deve estar custando 20 mil reais. Top. E vai lá e... Então, e ainda tem, tem que reservar um bom restaurante em Paris também. Vai é. ser é um é. papo de 50 pau. Com toda certeza. Ele volta, pá, duas pessoas em cima da hora. É... Vai dar aquele rolê. Um hotelzinho. É, curta. claro. Rolezinho na Torre Eiffel, pá. Pra dar uma olhadinha. Ah, esse sim. Esse eu gostei. Aí, meu amigão, grave isso. Você que, tá, que é mulher e tá assistindo esse podcast, exige Não, isso para pra o seu mesmo, namorado. Nada e... mesmo. Não espere você merece. você merece. Você merece. Você merece. Então, se o cara vier com qualquer outro presentinho, que não seja uma viagem para Paris, fazer uma jantada, desconfia que ele pode estar fazendo isso com outra pessoa. Vamos lá. Próximo. Oito e penúltimo. O casal tinha brigado feio e ela para se redimir comprou um videogame PlayStation 5 para ele. Cinco, hein? Ó. Com? Não. Não acaba com um pack de jogos. Um pack de jogos. Um pack de jogos. Olha lá, depoimento dela. Ele sorriu, não estava acreditando, e disse que era a mulher da vida dele mesmo. Realmente é, é um presente. Você vê como o homem é fácil. É um né? presente. É. estupendo. Você vê como o homem é muito fácil. É. Um monte o de jogo. O cara tá obrigado, a menina, compra um Play 5. Cara. cara, vamos casar. Vamos eu casar quê? agora. Eu te amo muito. O cara já foi é, pro cartório. Foi é um puta presente, Pô. realmente. Não, puta. Foi uma loucura, mas. É ah, uma loucura. Foi uma é, é, é loucura financeira. Pringui a pessoa pessoal comprou um, um é. Play, de, é, um play Pode ser. Cheio de jogo. Pode ser. É uma loucura financeira, com toda certeza. Porque realmente, um Play 5 com um pack de jogos deve ter dado uns 7 mil contas. Porque só o PS5 são uns 5 oh. pau. Mais uns 2 mil de vídeo de jogo, então, sim, Sensacional. sensacional. Parabéns. Parabéns. Parabéns pra você. E para finalizar. Vamos ver, essa. Vamos ver se vai finalizar bem, né? Um belo vestido de noiva, praticamente usando o véu como paraquedas. Cristina e, Christian... <laughs> Aí deve ser gringo, né? Cristina e Christian saltaram junto de um penhasco logo após o casamento e os dois caíram nas águas azuis da praia Dulce, na Croácia. Maravilha, que lindo isso! Isso né? é muito lindo. Não sei se seria uma loucura, loucura, mas cê, é uma coisa linda. saltou de paraquedas, abriu o véu, caiu na, na, no Lago Azul da Croácia. Nossa, é uma isso, cena de filme. Isso é maravilhoso. É melhor do que filme da Disney. É, filme. Isso é maravilhoso. Então, parabéns, casal aí. Muito bom, muito bom, excelente. Gostei bastante também. Mas eu acho que o vencedor Sim. de todas as loucuras é o cara do, de Paris, com certeza. Muito romântico. Muito romântico. Muito, muito romântico. Muito, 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 romântico. muito romântico. Muito lindo. É, me emocionou bastante. Então eu gostei. É bom, né? É bom, Gostei bastante. É uma cara, bela loucura. Faria isso, minha namorada. Se eu tivesse uns 50 mil disponível. Para saque. Para saque. <laughs> para saque. É. Com saque, um para saque com qualquer... Disponível para saque. Exatamente. E se eu tivesse esse valor, eu faria isso. Com certeza. Então é isso. Grande quadro do Dias Namorados. Maiores Nossa, loucuras gente. feitas por casais para vocês. Fiquei embriagado hoje tanto amor embriagado agora. tanto amor nessa tão data amor, tão maravilhosa agora. Que eu tô, pra chegar. eu tô assim, em outro planeta é. agora. Eu quero, quero sair correr para o meu mozão e, e abraçá-la, ah, entendeu? Que lindo. Isso esse programa me deixou romântico. o jogo muito romântico. Muito romântico. Realmente, romântico. Nada como esse clima de romance. Esse clima de amor no ar, sim. Cheiro. O cara começa se empolgar coisa né? falar. Vai aparecer Aqueles... aquelas rádio meia-noite. Oi, tudo bom? Prima de amor no ar. Isso sim. Aí, olha lá. Bonitão, olha lá. 50, 50 conto. 50 mil. 50 conto na... Na conta. Na conta. Vamos seguindo, galera. Finalizamos o nosso quadro principal aí. Um quadro que deixou a gente extasiado com tanto amor que a gente não Nossa, sabe nem o que fazer. Que... Um, então vamos lá. Então vamos pedir para você que chegou até aqui. Para você que gostou. Adorou esse quadro. Um quadro maravilhoso. Um quadro Muito cheio bom. de amor, cheio de cheio alegria, felicidade. Alegria. Então, você, nada mais, nada menos, deixar um like pra gente aí, dar aquela bela curtida, se inscrever no Exatamente. canal, ativar as suas notificações aí e tudo mais. É, nossos podcasts estão tá, em todas as plataformas de podcast, então só nos ouvir aí. É, todas as plataformas da sua preferência, no seu dia a dia aí, nos seus afazeres. É, divulgação dos horários, todas as terças-feiras oito e meia da noite, estamos ao vivo aqui com o nosso podcast, com assuntos maravilhosos, você pode aproveitar aqui também para pedir novos temas, trocar uma ideia, ou simplesmente para parar na frente da sua TV, do seu celular ou do seu computador e ouvir a gente aqui quietinho, na boa, na paz, e um, nosso site www.uniodimento.com.br, que é o nosso site para os masculinos, as melhores marcas aí do mercado, tem nossos produtos também próprios, então sair de confiança para você comprar os seus produtos? Aproveitar o Dia dos Namorados aí, se você é mulher e quer comprar. O que você quer apresentar no seu namorado? Tem um namoradinho? Com os seus produtinhos. aí. Meia puta loucurinha de amor, viu? Você compra um belo kit. Puta, que loucura, que loucura, loucura de amor. Mano. Você comprar um que kit tão bacana para seu namorado. Um belo, bem completinho. Tá lá. E é para tipo aquecimento de barba, pomada para, para cabelo aí, para você dar aquele tapa no do cabelo e também vários produtos de várias marcas e nossos produtos da pré-venda sim nós temos pré-vendas que está no final está chegando nos seus últimos dias 50% de desconto tem o nosso shampoo para barba nosso grande balme para barba óleo para barba e tá bonitinho de masculino e se você quiser chegar rapidinho lá você está com preguiça só apontar para este QR Code que está aqui em cima que você carrega direto no site da New Old Man e você pode comprar os seus produtos com tranquilidade nós asseguramos aqui, você tem um site de confiança para você, nós estamos aqui com vocês, então vale muito a pena vocês é, terem um, né, ter um site de confiança para vocês, que os donos botam a cara tapa, assim, não é qualquer um que faz isso, mas estamos aqui com vocês e ouvindo vocês. Então é isso, galera, muito bom. É, agradecemos aí mais um belo, belo, pela contribuição aí no nosso canal. O cara está aqui o cara tá em outro planeta, cara. super aqui. É tá bonito, bonito, bom. O cara, o cara, o cara não. para aí, gente. O cara ele não tá, o cara ele não tá acompanhando o nosso Instagram, cara. E é verdade, eu não falei do nosso Instagram hoje. Eu fui postar Rio de men Store. Aqui, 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 aqui a gente é multiplataforma. Enquanto ele tava dando uma secadinha, eu já postei o um Reels novo no nosso Instagram. Daqui a pouquinho você corre lá pra conferir. O mas cara eu, não tá acompanhando assim, no Enquanto nosso eu postado. postava no nosso Instagram, eu vi um outro post que ele fez que tá maravilhoso aqui. Oh, <laughs> eu Tô triste. falando, nosso Instagram é maravilhoso. Tem o um cara, ele, se, ele, ele tá. Ele tá ele <laughs> o próprio... próprio Instagram tá <laughs> no Então entra lá, galera. Neil de -Store, segue a gente lá também. É, é muito muito coisa legal lá. Tem Reels, tem. E tem memes lá que o cara tá rachando aqui até umas horas. É, é muito bom. Então cara. tem muita coisa. Só você chegar lá que tem de é. tudo. Tem conteúdo mais explicativo, tem coisas mais galhofeiras, diquinhas rápidas. Tem muita coisa lá legal. Acho né? que eu nem curti esse na minha conta o, pessoal. Eu vou lá curtir. O cara não tá prestigiando é. a própria empresa. Velho. Muito bom. É brincadeira. Cara, eu vou passar. A gente vai começar o quadro. É. é uh, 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 pra gente finalizar aqui. Gostei pessoal, Eu caguei, mas eu vou no banheiro aqui. Só vou passar. Começar aqui. E aí, eu vou. Ele vai jogar a bucha, eu vou ter que. Ah, vou. vou ter que encher a linguiça por 5 minutos ah, pra ele dar uma tô, mijada. Tô, tô, tô é, é um eu tô aqui, pegar um cafezinho, eu tô. aqui estourando, galera. Então, o quadro Gostei, Pistolei, Eu Caguei. Aquele quadro que vocês adoram, Notícias da Semana, a gente fala sobre alguns acontecimentos. E aí, o queridão dá um pitaquinho, a gente também fala um negócio aqui, a gente troca aquele bate-bolinha, jogo rápido, que vocês adoram. E ele fala que Gostou, Pistolei, Cagou, aí ele vai tentar se recuperar aí, A no nosso meme. Se você ficou aí. É ver, tá lá. É, é uma das primeiras, lá que é, tá lá. Na é. faixa dos três primeiros, lá. vai ser legal para você, você vai adorar. Beleza, então vamos lá. A primeira notícia aqui que a gente, a gente não comentou, aqui, que foi o um desfecho do caso do Johnny Depp da Amber Heard e finalizou aí. Vê o que vai acontecer disso? Os dois vão conseguir aí as suas carreiras de volta? Eu acho que vai ser meio difícil, mas é isso. Então você fala se você gostou do seu cagou, dá uma comentário e eu já voltarei muito rápido. É, assim, não tem muito o que falar de pistolar ou cagar, na né, verdade, de gostar ou pistolar, porque na verdade foi o resultado de, um, de uma sentença, de um, de um, de um julgamento, na verdade, que eu gostei da sentença. Na verdade, o que eu acho que, particularmente, sim, que eu, que eu, que eu, que eu gostei, entre aspas, o que, que eu acho que está gerando debate, que eu já vi várias pessoas falando, tanto mulheres, quanto homens tudo mais, é essa questão de meio que voltar um pouco nos trilhos a questão dessa pauta de, tipo, como vamos me expressar de uma maneira que não pareça escrota. Mas eu acho que o que acabou acontecendo muitas vezes é que, por causa de, real, de, de realmente ter esse movimento feminista muito forte, é, eu acho que meio que ele passou um pouco do ponto e a discussão saiu do foco principal. Porque tudo que a causa feminista briga ou discute... É, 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 é verídica, ela tem que realmente brigar, porque realmente o mundo, obviamente, é, machista, é, é muito machista, tem muito problema, realmente tem muito homem que abusa de mulher, por exemplo, falando desse assunto específico do caso! Do Johnny Depp e tudo mais. É, só que eu acho que acabou que passou um pouco do ponto e no, que todo mundo, quase todo homem, era um possível filha da puta. O independente, ninguém. não tinha um julgamento, mas só por, ser, por o cara ser homem, ele já, ele já. possivelmente ele já era um filha da puta. Então acabou que qualquer coisa que ele fazia podia acabar sendo revertido por algo que não era verídico. Porque existem pessoas, como a gente já conversou aqui em outras discussões, que não necessariamente é mulher ou homem, mas existem pessoas é, ruins, tanto homens quanto mulheres. Então se você só dá a voz pra mulher, é a mesma coisa só dar a voz pro homem também. Como tem muito homem que é uma pessoa ruim. Faz muita merda. Então, se também só dá a voz para o outro lado, também vai acabar dando merda. Então, o que acabou acontecendo que eu gostei foi que é, gerou debates em relação a isso. Porque quem iria imaginar, por exemplo, que a mulher estava acusando um cara de abuso? A primeira coisa que você pensa é que realmente o cara abusou dela psicologicamente, foi violento com ela, porque realmente é o que normalmente é, é, em, em casos assim acontece. Nunca você viu um homem falando que a mulher abusou dele de alguma forma psicológica ou agressivamente e tal, e até engraçado, até motivo de piada se o homem acaba reclamando disso. Mas, novamente, é, acaba que isso gera uma discussão na sociedade que tem pessoas com isso de todos os lados. É óbvio que existe machismo, é óbvio que na maioria das vezes realmente... Vai ser o homem que vai, que vai fazer algum tipo de abuso, até porque ele tem, fisicamente, é, é mais forte, aquela parada, aquela, aquela parada toda. Mas, pelo menos, dá a chance de, antes de você já julgar a pessoa, você ir atrás de, dar o, de, de, de pesquisar. Então, dá o poder da dúvida ali, dá o benefício da dúvida para a pessoa, e aí sim você pesquisar. Porque, realmente, quem diria que seria ela e não o Johnny Depp, por exemplo que seria, teoricamente, o culpado da situação, apesar que ele também já admitiu erros, mas aí eu acho que foi aquela parada, né? Ela era meio maluca, ele começou, ele começou também a bater uns pinos, e aí começou os dois a cagar o pau todo. Então, assim, eu acho que o ponto positivo de tudo isso foi gerar esse debate de, pô, é, vamos usar o poder da dúvida e investigar, tanto quando o homem fala faz alguma coisa, quanto a mulher faz alguma coisa, entendeu? Eu acho que dá até um direitos mais iguais, entre aspas, é, do que o que estava acontecendo era que qualquer acusamento de qualquer mulher em cima de qualquer homem, a mulher sempre estava certa, porque, obviamente, a probabilidade de o um homem ter feito alguma coisa é sempre maior. Então, eu acho que pelo menos isso vai dar uma realinhada, porque o que estava acontecendo, que eu vi gente reclamando, é que a mulher começou a. Casais que se separavam, algo do tipo, eu começava a ameaçar o cara com isso. Ah, vou falar que você abusou de mim, vou falar que você fez aquilo, vou falar que você fez aquilo outro, porque, cara, o cara ir lá e denunciar, falar que a mulher estava abusando dele, era quase uma piada. Então ele ficava meio refém de fazer o que ela queria, porque senão, óbvio que se ela falasse que ele fez alguma coisa contra ela, ele não teria como provar muita coisa, nem ela, mas sempre eu acreditar nela. Então eu acho que agora. Gerou um debate para realmente trazer a causa propagada um pouco com uma pegada mais do benefício da dúvida, mesmo, entendeu? tipo Eu acho que isso foi interessante. É, novamente, num, eu hum. acho que, na maioria das vezes, é, quando surge um acusamento, um, um acusamento desse, uma acusação de, dessa, é, é mais possível que o homem esteja errado, com certeza. Mas, pelo menos agora. É, vai meio que. Eu, eu acho que até com essas, essas mulheres que fazem essa parada de acusar injustamente, banaliza a causa que é muito real. Então eu acho que isso trouxe uma discussão interessante, né? Não, acho que é isso. isso. Resumindo, eu acho que. Porque a mulher que faz isso, ela acaba estragando a própria ah, é causa bom. feminista, que, porque acaba banalizando a parada, entendeu? Não, mas eu acho que é isso, porque realmente esses casos aí acabam atrapalhando, né? Porque realmente uma parada aconteceu antes, eu acho que é até uma questão da lei. Porque sempre quando alguém acusa uma outra pessoa... Quem tem que provar as coisas é quem tá acusando. Não dá, você não pode, por exemplo, se eu te acuso de alguma coisa, não pode se todo mundo já, você já tá, como é, condenado. Tipo assim, então sempre a pessoa tem o dire, quem você tem o direito de defesa e, e você não é, você não é condenado até que passe por todas as paradas. E tava acontecendo um tempo atrás com por causa que aconteceu Todos os dias, no nosso país, de mulheres que estão sofrendo violência doméstica. Aí, por um tempo, começou a ficar dessa forma, né? O cara, praticamente, qualquer pessoa que era que a, que a mulher falava que o cara tinha feito alguma coisa, já era condenado, e até publicamente, não talvez condenado é, judicialmente. judicialmente, mas publicamente o cara era destruído. E aconteceu alguns casos nos últimos tempos, né? Aconteceu esse, o do Neymar, aconteceu um ah, do Cristiano é Ronaldo também. Então, assim, então eu acho assim, questão da, da, da galera ter um pouquinho mais de calma, né? Sim. E é, dar o poder da dúvida é, e realmente é e aquela... a situação. Sim, aí não é que sempre que a mulher reclamar também que o cara vai estar tá errado. Então a gente tem que, vai ter que. Não sei como é que vai fazer isso, mas é, achar um, um meio ponto termo, aí né? que você é. você realmente consiga punir os casos que tem que ser punidos e também não punir uma pessoa que às vezes não fez nada, entendeu? Acho que é isso. Mas a questão do caso em si do Johnny Depp, os dois tinham sérios problemas, tem problemas psicológicos, era um relacionamento completamente bagunçado. E lá foi um, um show quase, né? Um, nunca é. vi isso. Um... Não, é. A, a Discovery lançou uma série. É, um então tá no show. Discovery Plus, lá, ah, que é, um é também é o, a série de streaming deles, lá do Discovery, lançou uma série do, do julgamento inteiro. Ah, é, virou um show. E foi um caso complicado, né? Porque o Johnny Depp entrou praticamente é, é, condenado, sendo completamente queimado, e ele saiu vamos dizer assim. Não, não vai sair igual, porque ah, basta para não sair igual, mas ele saiu bem mais lindo. É, mas né? o bom foi que o julgamento foi tão famoso. Realmente, o que acontece que, que, que não um volta a coisa, né? é que o cara é a, a pessoa, o cara não é tipo qualquer coisa que acusação injusta é, de famosos principalmente, ou alguma coisa que acontece, alguma fake news que sai que, que acaba com a reputação de uma pessoa o que acontece é que todo mundo faz um puta lara de quando sai a notícia, então todo mundo é, vê o que o cara fez teoricamente, o que a pessoa fez teoricamente e depois mesmo se ela não fez quase ninguém mais sabe, então o que importa foi o que a notícia que saiu e a pessoa que se ferra depois porque ninguém vai, vai ver depois que realmente ela foi inocentada é, vai sair uma notinha do cara e depois um é. depois que foi provado que não aconteceu Exato. o cara não é nesse caso como ficou, tão, é, ficou tão famoso o, o julgamento pelo menos todo mundo também viu que que, que, que ele era inocente. Então, pelo menos nesse caso yeah. foi, foi foi positivo aí. A Fabi colocou aqui uma parada que é, que é, o, que é o que eu falei. Ela foi é triste é algo tão difícil de ser conquistado, que é uma mulher conseguindo expressar que está sofrendo abuso, é deslegitimizado por uma ação de uma outra mulher. Ainda as mulheres são taxadas de loucas, nunca tem credibilidade para se impor. E aí quando o mundo está a favor é uma lorota. É triste. É, então, é isso, basicamente Sim. isso. Acaba que ela também tá estragando a própria causa das mulheres de ter Analisa, pra denunciar. Né? Vai, vai acontecer que as, provavelmente pode acontecer que uma, uma vez que estiver acontecendo isso de verdade, as pessoas fiquem meio reticentes, mas Sim. é uma pessoa que tá precisando de ajuda. Né? Exato, exatamente. É, acho que já pode pegar aqui também o, segundo, o último comentário: que o trailer do lançamento do Resident Evil 4 Remake. remake. Gostou? É, então eu vi realmente que ele. Foi confirmado realmente que vai ter esse Resident Evil 4. Eu não vi o trailer, é, mas então, eu vi né? que. Vai ser lançado, né? Que é, um, que é um Resident Evil um dos mais famosos que teve aí, né? A ah, então, gosta... eu vi que as pessoas que gostam bastante de Resident Evil estão bem animadas, porque falaram que parece que a história era boa, o jogo era legal, mas a jogabilidade era péssima. Porque era um jogo antigo, né? É, a jogabilidade era muito ruim, falaram que era, ficava tudo travado, era difícil de jogar e tal. Então, a galera tá bem animada com, com esse remake, né? Então, e também é um remake, não é uma remasterização, né? Então é que eles vão é trocar fácil, algumas né? partes da história, vão dar uma. É legal, tipo o Final Fantasy é, tá fazendo bastante. Bem, bem interessante. E o Aqui, né? Não podia ficar de fora. Treta do Felipe Neto com o Thiago Life né? É, então, eu só vi que eles tiveram treta, mas eu não, não vi o porquê, nem o que aconteceu, nem, nem sobre o que, que era, você sabe? Não sabe, né? Não, eu vi, cara, mas me deu branco aqui. Okay, aí deixa, deixa eu buscar aqui. O <laughs> que foi? É que aconteceu tanta coisa, porque o Thiago Life nessa entrevista ele falou do. que, a... que realmente os. A ala jornalística da Rede Glover. Praticamente toda canhota e ele não podia. Não tem como ele negar isso, que ele trabalhou lá. Eu acho que foi uma questão. Ah, foi uma questão que ele falou que todo mundo que é histérico contra o Bolsonaro, que fica atacando ele, aí fica falando que todo mundo que vota no Bolsonaro é trouxa, é burro, não sei o que, não sei o que lá. Esses caras vão fazer o Bolsonaro ser eleito porque. E atrapalha eles, porque, por exemplo, por exemplo se o cara xinga. Por isso que o Thiago Live está tentando mais ou menos falar nas palavras do Thiago Lai. Assim, por exemplo, se, se o, cara, eh, o Lula quer voto e eles ficam xingando os eleitores do Bolsonaro, como é que ele vai ganhar esse eleitor pra ele? Se ele está chamando o cara que o cara que está pensando em votar no Bolsonaro é um burro, incompetente, coisa. Então, tipo, se assim, ele só está jogando esses caras meio pra votar mesmo no Bolsonaro. Aí o Felipe Neto ficou puto, porque ele vestiu a carapuça, porque ele é um cara que tá nessa, e aí começou um. aquelas alfinetadinha de Twitter, não fala mal do outro aqui, eu sou hum. maior que você, você é um playboyzinho não sei da quanto, você é não sei o que lá, e ficou meio, ficou meio nessa, tá ligado? É, mas faz todo sentido, né? Até, se for pensar. Não, realmente. Bem, bem... Se você tá falando que o cara que gosta do Bolsonaro é um trouxa, um bull, o cara não vai se simpatizar com você, é não é que, vai que vai ganhar você. esse voto, entendeu? Aí que vai, vai rivalizar com você e vai querer votar mesmo no cara pra, pra, pra ver você perdendo, né, já que você tá xingando ele. Hum, tá. Mas faz um certo sentido. É, porque eu acho que o, o jeito que a galera da esquerda tá tentando pegar esses. Realmente falar mal do Bolsonaro querendo pra... Trazer uhum. os votos pro Lula, que provavelmente é o quem vai. É, então, mas assim como também Só... o Bolsonaro acaba fazendo, ou, o pessoal do Bolsonaro acaba fazendo com o pessoal do Lula também, né? É, então, mas. Não, sim, mas, tô assim, mas esse, esse, essa, esse, esse, essa narrativa dele está sendo muito mais usada pela galera da esquerda, falando realmente que, ah, quem vota no Bolsonaro é completamente burro, despegado. Geralmente, quem é, quem é mais da direita fica falando que os caras estão voltando em presidiário, fica nessa. ah, que tá votando no cara que não sei o quê, né? Uhum. É, realmente. É, eu gosto particularmente bastante do Thiago Leifert. Felipe Neto, eu sei que ele. Eu acho que ele é um personagem Eu ele, também acho que ele é meio personagem. Ele faz tudo para conseguir cada vez mais fama, cada vez mais viu nos vídeos dele. Então, assim, eu acho que ele não tá muito ligando pro que é certo o que é errado. E que é mesmo é polemizar para caramba. Sempre o nome dele tá em fofoca, tá em notícia. E aí ele continua relevante, porque sempre estão vendo o nome dele, sempre ele tá, ele tá sendo lembrado. Então, enfim. É... Eu acho que eu caguei nesse caso, porque não me. Não me impacta em nada, mas realmente eu acho que o Thiago Leifert é um cara mais centrado. Talvez eu ouviria mais o Thiago Leifert do que o Felipe Neto, por exemplo. Próximo. Aqui é mais uma tretinha. Que eu... Deu uma, uma treta entre o Casimiro e a torcida do Palmeiras. Uma amnésia muito. O cara já esqueceu também qualquer é treta. Não, eu não quero isso. ver aqui, porque o Casimiro ele fez uma, um comentário meio de deboche por causa que o Danilo, o Danilo foi chamado pela, pela seleção e ele não jogou. não jogou. E a torcida do Palmeiras estava completamente enlouquecida porque o Tite chamou o cara, ele desfalcou o Palmeiras e ele não jogou. Não, foda daquilo, Eu não sei no segundo jogo, mas no primeiro jogo ele nem pro banco foi. É, então. E aí tava nesse negócio. Aí o Casemiro ele fez uma coisa sacaneando, porque ele achou que essa histeria era completamente desnecessária, porque o cara foi para seleção, tudo bem, não jogou, mas não precisava de ficar essa louco, porque parece que foi uma comoção do caralho. Na internet, tweets, as coisas, todo mundo enchendo o saco, porque não sei o que, papapá. E aí ele meteu uma... Deixa eu ver se eu acho exatamente a frase do Casemiro aqui. Foi uma brincadeira. Aí lá, foi isso aqui, ó. Torcida do Palmeiras é a mais lelé da, cu... da cuca é, do site disparado. Atropelada do Flamengo com folga. Achei que seria impossível ver isso acontecer. Por essa loucura de ficar chamando, aí a galera começou a falar um monte de coisa e tal, mas aí depois acho que meio que ficou mais tranquilo. Que aí depois, o, até o, o negócio do Palmeiras brincou no próprio Twitter do Palmeiras. Aí ele falou: Não, vamos esquecer isso aí. Não sei o quê. já tá chegando. O menino aí, vamos falar do menino que tá chegando. Ele começou, ele começou a brincar e tal, e ficou nessa daí. Mas aí os caras, os, os atores do Palmeiras ficou puta porque ele falou, falou isso aí. Ah, é ridículo, é ridículo, é ah, assim. Claro o que dá, é, realmente é de ficar chateado, ficar bravo, porque você desfalcou o seu time e o cara nem jogou, e é um cara super importante pro Palmeiras. Mas, aí, por outro lado, o Tite não é obrigado a colocar o cara, até porque ele convocou 20 e poucos caras. Ele não é obrigado a colocar todos, infelizmente. É, se todo torcedor dos seus respectivos times ficar puto porque tirou o cara e o cara não jogou, fudeu, né? Então, assim, ele nunca vai conseguir utilizar todo mundo que ele, que, que, que ele, que ele chamou. São 23, 22 eu que ele quis dar uma observada. Eu, também, é. eu achei que ele podia ter entrado, mas não, não eu também eu também acho que. que, que é... Pra só testar que... melhor no campo, né? Não, então, eu, eu não eu só sei foi. Se eu fosse o torcedor do Palmeiras, eu também ficaria chateado, mas não, porra. Não pra sair chato na internet. O tá ligado? É, o tipo, cara, mundo, cara né? chamou e é essa, essa comoção de, ai meu Deus. Não, eu também não, tá ligado? Eu acho que aí foi, foi exagero. É isso, eu tinha botado um aqui que era a harmonização do, do padre Fábio de Mello, que ele foi. Ele cantou, acho que não sei se foi no Faustão, não sei Que foi que tem, realmente ele tá completamente deformado. Deformado. Só que eu ia pegar uma imagem eu esqueci de pegar a imagem. Então é isso, vai ficar só isso. Nossa, deixa né? eu pesquisar aqui, vamos só comentar aí em cima. Porque realmente. Eu já tinha visto um, mas realmente ele tá muito estranho, mas ele tá muito estranho. Não sei porque, pra que ele fez, aí a galera tava tá enchendo o saco também. Tá aqui a primeira. É. Botar a imunização, no Google já. Humonização é, Padre Fábio de Melo. Fábio de Melo. Meu Deus. É uma porcaria, todo mexado, o cara. Nossa! Pois era mó bonito, por que ele. É, é, então eu não mudar. sei também. É a questão do exagero, né? Sempre essa questão de, de, de achar o um meio termo aí. Os caras estão fazendo muito. E ele fez muito procedimento na cara, porque ficou muito estranho. A galera falou pro padre, né? Tá... O Pô. pecado da vaidade, não sei ah, o que. Ah, mas tá aí, já é demais. É, o, cara, o cara quiser. Cara que dá tá se cuidar, cara. É como a gente sempre fala aqui também: além de você transparecer algo legal para os outros, gera uma boa impressão. Você vai conseguir sim abrir portas se você for mais bonito ali, é, no máximo possível, uhum. de acordo com suas características. É, vai ser legal externamente, mas como a gente sempre fala aqui, você também tá, é, tá bonito para você mesmo, que é o importante. É a sua confiança, é um monte de coisa que te, te deixa bem no seu dia, então é muito mais interno, você tá bem se olhar tá no espelho você se curtir, do que o externo. Então, porra, nada a ver essa questão, tá ligado? Mas realmente, muito é estranho. Porque é, é, um, é porque ele é um padre meio fora do padrão, por isso é. que, por isso que a galera também pega muito no pé dele, tá ligado? É, Aí é o cara não bom. pode, por isso o cara não pode que ele faz academia, tá ligado? Ele usa roupas, no dia a dia ele usa roupas normais, é. tá ligado? Aí pô, cuida, ele pode ver que ele se cuida com a aparência e mas essa harmonização facial do, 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 do padre aí, Fábio de Melo, foi uma grande cagada. muito ruim, padre. Tá, ficou medo, ficou péssima, ficou péssima. Não precisava, todo mundo já achava ele bonito, não sabe. É, Podia ser sutil, tá ligado? Triste. Se quer fazer alguma coisa, faz sutil na sutil. Três, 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 três. Complicado, né? Não, é. Ficou ruim demais. É muito. Cara, pra mim é muito perigoso. Você tem que mexer. Cara, é, eu já vi umas. Assim, eu acho que as, as harmonizações que eu vi que ficaram boas foram as que foram muito sutil. Tipo assim, não, não muda as características da pessoa. Por exemplo, às vezes o cara. Tava ficando com o queixo meio pra dentro e tava ficando com uma papadinha, o cara dá uma, uma projetada leve no queixo e aí dá uma esticada na papada. Recebi aqui notícias de última hora. Quentinhas de última hora falando aqui, ó. Padre Febre de Medo nega a harmonização e revela que tem doença grave que luta há 10 anos. Ah, não sei, velho. Tá contigo, contigo. Fake news. Fake news, olha lá. Cara. É, dá UOL, pô. Contigo. UOL. Ah, mas ele fez, mas ele fez, ele fez procedimento no rosto, com certeza. Ele justificou, né? ele tá muito... Ele fez um vídeo rede RedeTV lá, que entrevistaram ele, e ele negou a imunização facial. Foi à tona, procurando naquela repórter... Mas se for uma doença, o que que é isso, cara? cara ah, mudou. ele ficou no programa da Sônia Abrão. Oh. Revelou lutar... A... Revelou lutar há uma década contra uma grave doença. Até tanto por ter tomado uma quantidade superior de corticoides na época em que gravou a atração da Globo, Devido a uma crise de sinusite que desenvolveu oh, e acabou sentindo os efeitos do remédio no seu corpo. Ele ficou inchado por isso. por 10 isso oh, tá... anos inchado? Que isso, cara. Não, ele falou que tem uma, tem uma doença, eu acho que ele, por ele ter tomado sinusite, eu acho que ele tomou um, Muito corticoide. Um, um corticoide que acabou, acho que dando uma reação nessa doença que ele tem. Que loucura, hein? Aí ele falou, ó, aí, abre aspas, não teria nenhum problema em assumir que fiz a imunização facial, só que eu não fiz, não. É um processo que eu venho passando. Não fiz não! Não fiz não! Não, menino! É um processo que eu venho passando há anos e de vez em quando se agrava. Há 10 anos eu descobri que eu tenho uma doença chamada Mal de Manier. Manier. Cujos sintomas são a perda da audição. Olha só, olha só. E o distúrbio do labirinto. Que olha. em algumas pessoas dá uma tonteira, contou o padre Fabio de Mello. Eu confesso que eu não entendi a ligação da doença com o um inchaço, mas. Enfim, se ele tá falando, né? Vamos é, o cara, é, o né? cara fez isso, né? Abrão e falou, né? É, não precisa E também. ele é um padre, né? <laughs> é, vamos, vamos acreditar no padre, né? mas que o rosto dele tava completamente deformado estava, viu? Tava complicado. Aí veio aqui no chat já falaram da Joelma, também A Joelma, mãe, eu... mamãe Tem mais aspas. Entretanto, toda sua hora. situação realmente se agravou durante a viagem para a Turquia, já que ele fazia muito, já que lá fazia muito frio. É, tendo uma crise de sinusite séria que exigiu 15 dias Doses altas de corticoide, Aí já ele falou... 15 antibióticos e mais corticoides. Isso fez com que eu ficasse muito inchado de novo. Ah, então acho que isso deve criar inchaço. É, realmente, às vezes o excesso, com certeza. excesso de corticoide enche com certeza, dá muita retenção de líquido, né? Mas parece que a retenção foi toda pra cara dele, porra. Reteu só o rosto, porra. Complicado, mas complicado, é, realmente, complicado. temos que acreditar. Aí, eu vi aqui uma fofoquinha que tava embaixo aqui, mas eu, mas, mas eu tinha visto, eu vi no Instagram, não sei se você viu, o ator lá aqui, do Cabeção, lá, o... Ah, o Nakamon de Que tá loucaço, você viu? Pô, eu vi que ele foi pra cima do pai dele, né? Deu é, uma crise. É, <laughs> <laughs> Ele com um Que isso, o Cabeção foi... Ficou ele gravando. Ele... Ele tava <laughs> gravando. Que isso, isso aí é pra chamar a view, né? ele, ele... Não, ele tava loucaço, parece que ele tá... Um tratamento de abstinência. É, ele teve um porco com droga, né? É. Ele tá, ele tá braço, tá, na casa do pai dele. É, tá com... Aí tá. Ele aí, ficou em depressão é. também. Né? Aí ele falou, rapaziada, vou falar um negócio aqui. Meu pai tá me negando mil reais pra, pra, pra eu conseguir ir pra São Paulo. Não sei o quê. É. Eu preciso de mil reais, pô, não sei o quê. Só porque eu dei uns tequinhos e fico loucão, ele não quer me emprestar mil reais. Tem que me emprestar mil reais porque ele é meu pai. Não, pai, vem cá, vamos ver então aqui. Aí eu vou com a sete. Aí começou a esquecer que tava gravando. você não me empresta minha raiz, eu vou te não sei o quê. E o pai dele do... virando, assim, de costas para aparecer na câmera, sério, assim, saindo andando. Loucaço, Nossa, tadinho. O cabeção ficou doido, é. coitado. Tá muito louco. É, cara. chato, né? Mas é. realmente, ó, o cara tá de cacetete atrás do pai, é meio... Esse é um dos casos que eu acho que a fama e o... Pouco de dinheiro que ele. Fama muito cedo, É, Então, um pouco de dinheiro que ele conseguiu no comecinho da vida dele e destruiu ele. Mas o problema do cabeção é que ele era um cabeção. É. Então, aí deu muito. Mas depois ele não conseguiu fazer mais nada, porque ele era um cabeção, tá ligado? Aí... Ah, e eu acho que isso deu uma, uma certa. Realmente. O cara é novo, ele já era meu sequelado. Ganhou um dinheiro, aí ele realmente foi beber, foi zoar, caiu na droga de zoeira e se isso ferrou, é claro. entendeu? Ele teve uma depressão forte também, né? Realmente o cara depois que meio esquecido então... Eu lembro da banda que ele fez com o cara lá, que era engraçadíssimo. era bom demais. Até na época lá do, do Pânico, ele ia direto lá com o cara. Esqueci o nome do cara. É, é genial o negócio. Mas enfim, tadinho dele. Enfim. É, então. É que a Fabrilinha falou da Joelma, também a Joelma tá Você viu lá, a Joelma tá... também? a é Joelma é por causa do Covid, fala. Falou, não é? <laughs> mas o que eu tô te falando? É que, às vezes. eu... É que isso... eu que entender. É né? que às vezes fica me parecendo que a coisa deu errado e a pessoa começa a querer abafar. Tá ligado? Mas enfim. Eu não vi ninguém, tipo, só ela encheu de Covid no rosto, tá ligado? <laughs> só ela. É. Mas enfim, não vou, também não vou. Mas eu já, às vezes acontece isso: a pessoa vai lá, enche de procedimento, o negócio dá errado e depois começa aquele dar uma abafada, entendeu? É, então. Falta por causa do Covid, né? Realmente eu não posso Mas Ficou horroroso, Até vi um né? viu um vídeo entendeu? que ela cancelou um show e ela voltou, falou: não, com sequela ou sem sequela eu vou fazer a turnê. É, puta qual... cara de biscoito que é. ela ficou. Ah, né? tá zoadada, sem enxadar, tadinho. Ficou estranho. É isso, pra finalizar, uma coisa que nem tava aqui também, pra gente chegando aí pro final, que é a Copa do Brasil, né? Que é aviamento completamente absurdo, só clássicos praticamente. Ficou difícil pra todo mundo, viu? Ah, todos os Drogos. grandes praticamente, é, né? Flamengo, Corinthians é tipo contra de... o Santos, Flamengo contra o Atlético Mineiro, Palmeiras contra o São Paulo. E aí os times menores... Ceará e Fortaleza. Não. Aí os times menores, praticamente, por mais que seja clássico, né? Também é Ceará e Fortaleza, é o, é o clássico cearense ainda assim, os times menores ficaram também com jogos mais fáceis entre eles, né? então o Atlético Paranaense que é um time forte Bahia, com Bahia, com Bahia, Botafogo. Goiás, acho Goianiense, Botafogo com Curitiba, não, América. Curitiba não, com a América é. e aí o Ceará e o Fortaleza. É porque os times grandes praticamente se pegaram, né? Sim. Nessa Sim. fase então. Sim, vêm pegar. Um chaveamento bem difícil. bem complicado. É. Lendo rapidamente é aqui só para Felipe Neto polemiza com tudo mesmo, até no cronograma da Boca Rosa, eu vi, cara, porque você viu o cronograma da Boca Rosa? Sim. Tem até o dia do, da foto com o bebê, o bebê sorridente, ah, é, é. o, o, quem... o bebê feliz, é, mas, o bebê feliz. Mas chatinho. todo mundo quer é influencer faz pro cronograma de postagem, não tem jeito, né? é, Então, mas a galera... Eles que, trabalham com isso, Não, mas pô. a galera coisa de com essa questão do bebê, né? De ficar usando o bebê pra... Ah, é, a vida dela... Porque realmente dá tá muito, viu? Claro. O bebê, o bebê rende, né? No, Opa, no Instagram, claro. porra. O bebê é da hora, ah, mas então, ela tem que usar mesmo, você é influencer. Né? Ela, ela mostra o dia dela inteira, por que ela não vai mostrar o bebê? Que é o que mais dá. É porque tinha, né? Por exemplo, duas horas. Mostrar o bebê sorrindo. É, mas é isso. <laughs> tá ligado? Ah, se eu fosse eu, eu faria igual. Você tá ah, bom. se eu usar o seu filho, mano. Ué, você é só influenciador. As pessoas gostam de ver o meu, o, o meu dia a dia. E eu sei que eu, a minha criança da, da Viu, se é a minha profissão, por que eu não vou mostrar? Eu não vou criar um cronograma de post que ela faz. Até um cronograma de postagem. Ué, faria numa boa programa da boca rosa. É, é a Joelma aqui, né? Que deu ruim, pior da Covid. É, e aí tava assim, desconfigurada no show. Mas é isso aí, meus queridos. Tem alguma coisa a acrescentar para a nossa galera que está aí nos assistindo? Só pedir para a galera que tá aí, que chegou até aí, pô, dá uma aquela curtidinha legal aí pra gente, galera. Comenta bastante, pede os seus, os seus, os seus temas, continue vendo nossos vídeos aí. Frequentes, gente, nosso, entra no nosso Instagram lá no New De Store. Se vocês quiserem comprar os seus produtos aí, só ver aqui em cima que tem o nosso belo QR Code, que vocês conseguem entrar direto no site aqui e www Então fica lá, tem bastante produto legal pra vocês cuidar da barba, do cabelo. E é isso aí. Continuem nos prestigiando e nos ajudando aí neste belo trabalho. E aí, se não deixe de nos fortalecer com um belo curtido aí, porque dá uma, dá uma ajudada e fique ligados aí na próxima terça-feira, 8h30. Que nós estaremos presentes aí. É isso. É isso. O cara Vai, já tá rapaz, cagando, é. o cara tá parecendo o Guga Chacra. Eu vi aqui, que eu me vi no um pânico aqui. Ele dormindo. É, o cara que tava dormindo. Você não viu aqui, não? Não vi. Pô, acabei de ver, cara. Eu tava na Globo News, puta. O cara tava. A mina tava faz... apresentando o programa do nada, o cara baixou a cabecinha aqui, assim, ó. <laughs> não, baixou a cabecinha aqui e ficou assim, ó. Uns 10 segundos. Assim. Aí a mina apresentou, falou: o oh, Guga! Você tá prestando atenção aí, Igor? Pô, mó cozona, mó. Você tá dormindo? Ele, não, tô dormindo não. Eu falei, mas você tava com a cabeça baixa, Não, não, tava vendo um negócio aqui, não sei o que, então o que, que eu tava falando aí? Nossa, cara. É, a mulher deixou o cara numa puta saia justa, tá ligado? Não quer brigar, briga depois, né? Pô? É, pô, no ao vivo e tal. Aí uma galera ficou falando que ela tava. Que ela tava brincando, sei lá. Porque os caras... Aí começou, aí depois vai pra política, né? Porque hoje, hoje em dia tá uma merda. Aí todo mundo quer falar, política, os caras falam, ah, imagina se fosse o cara, apresentador. Tá ligado? Falando da mulher. Mas essas aí eu não entro mais. Eu tô é. tô, por, tô, tô querendo, de, querendo sair, fugir desse negócio de só falar de política. É só política, é só política, mano. Eu quero saber. Não dá pra comentar mais nada, não dá pra ver mais nada. E sem, sem puxar pra política. Tá um saco, mas tá um saco de um tamanho assim, gigantesco, galera. É isso. Mas é isso. Obrigado a todos aí. Deixe o seu curtido aí até. Terça-feira, agradeço a todos aí. Então, tamo junto, galera, até a próxima. Fui!